Tô aqui no meio do nevoeiro, pântano, que nem os outros. Ah, olha é a barbada. Tem que ir até nos calipos lá limpando, ó. Olha a largura disso aqui. Você vai até nos coqueiros lá, naquela mainha de amaricá ali, até nos coqueiros. Daí depois vai lá em cima, ó. Aqui não tem mais um telefone. Daquela brenha lá, ó, dentro desse lodo.